15 e 15, vamos dar início à nossa última Assembleia Municipal de 2011. A todos dou as boas-vindas, àqueles que já cá estão a votar, são os que têm constituído pela segunda ou terceira vez. Prefiro que temos a postura do Sr. Carlos Natal, que por força de circunstâncias e por observar também com o sítio, por ser que há ali uma zona dos representantes junta. Vamos então iniciar os trabalhos. Vamos sentir-nos aqui mais que em nenhum sítio os representantes dos valencianos, que é o que somos e para isso estamos, e é neles que vamos ter que pensar na discussão dos pontos da ordem do dia e nas nossas intervenções, quer antes, quer na ordem do dia. Muito boa tarde a todos, mais uma vez. Está aberta a sessão. Senhor Primeiro Secretário, faz favor de proceder à leitura do resumo da correspondência recebida e expedida. Só mais uma informação prévia. Foi-vos entregue agora em mão uma informação sobre a situação financeira que não tinha sido junta com a documentação enviada a tempo e também uma convocatória para o ponto 2, na convocatória do ponto 2 do orçamento para 2011, que pretende dizer-se o orçamento para 2012. Há um erro que nos chegou da Câmara e foi exatamente assim transcrito do facto das nossas desculpas. Vamos pôr à discussão e votação a ata da sessão anterior, a ata número 15. Quem deseja inscrever-se para a discussão da ata número 15? Por favor, levanta o braço. Doutor Nogueira. Mais ninguém? Fechadas as inscrições, doutor Nogueira, tem palavra, por favor. Sou Presidente da Assembleia Municipal, sou Presidente da Câmara Municipal, senhores vereadores, ilustres membros desta Assembleia, público, órgãos de comunicação social e mais importante que tudo, valencianos e valencianas. Sr. Presidente, a páginas 2, falta a transcrição integral do texto da petição. Não faz qualquer sentido estar a referir-se as intervenções que foram feitas a propósito, se não existir esse mesmo texto. Portanto, sugeria que ele fosse incluído enquanto parte integrante da arte. Eu confesso que a leitura foi uma leitura transversal, de qualquer maneira. Ainda encontrei na página, por exemplo, na página. Isto está tão pequenino, nem se lembra. Na página 7. No final do parágrafo que aí vem, logo no início, ressentindo-se com o que ouviu, por também ser membro da Comissão Permanente, tentando sempre dar o seu melhor nas comissões, e agora pedia para substituir a palavra que representa, por nas comissões em que participa. Estou a acompanhar? Não. Logo na página 7, no início do final desse parágrafo, do primeiro parágrafo, tentando sempre dar o seu melhor. Estão a ver agora? Não. Aqui, nesta parte. Final do primeiro parágrafo. Tentando sempre dar o seu melhor nas comissões que representa, não, que eu não represento comissões, em que participa. Eu queria que significasse em que participa. Sr. Presidente, uma sugestão, é para mudar nesta ata, será para as próximas, mas as atas devem ser por extenso. E os valores que aí constam, 800 mil, por exemplo, na página 11, 800 mil, 60 mil, 30 mil euros, isso deve ser por extenso. É uma sugestão que eu deixo para as próximas atas, não será o caso de estar a emendar isto tudo e a saltar folhas que temos que poupar e ser ecológicos nas nossas escolhas. Relativamente. Na página 14, na minha intervenção que vem transcrita no início, agradecia que onde começa, termina, dizendo, agradecia que fosse feito um parágrafo
O termina dizendo não tem nada a ver com essa intervenção que aí vem e leva a confusões. Portanto, agradecia que fosse transformada a última frase, a partir PDM em tal fim, ponto, e depois que fizessem um parágrafo e seguissem o termina. Termina dizendo. Está tudo bem, é só um todo. Já agora também aproveito para dizer que a transcrição que é feita do Sr. Presidente da Câmara não coincide. Logo a seguir a essa minha intervenção, o que vem transcrito como sendo tendo sido referido pelo Sr. Presidente não corresponde na íntegra àquilo que eu tenho como mais relevante que ele preferiu. Cada dia não me permite sequer modificar seja o que for das palavras do Sr. Presidente da Câmara que vem transcritas. Na página 23, no parágrafo que no segundo parágrafo da minha intervenção, que está em página 9, logo a seguir, não obstante, do mesmo deveria constar uma norma que especificamente revogasse todas as disposições sobre este âmbito e não o genérico número 10 do artigo 16. E depois, o que desce aqui, volta a recordar à Câmara Municipal. Não é que o Diário da República deve ser lido quando sai uma lei ou é alterada. Não foi isto que eu disse. O que eu disse foi, volta a recordar à Câmara Municipal. E agora agradecia que... E depois intervenhassem, deve ser seguido como exemplo o Diário da República quanto às revogações, alterações e similares. Foi isto que eu disse. Estava eu a falar dos célebres regulamentos, coisas que eu já disse aqui por várias vezes. Sr. Presidente, de relevante, ou pelo menos que eu agora tenha visto aqui com as minhas cruzinhas anotadas, não tenho mais nada a acrescentar a este propósito. Obrigado, Sr. Deputado, pelas correções que estão aqui a ser. A fazer a previsão que quanto mais à ata de intervenções para os seus deputados fazem. Mas o Presidente da Câmara também faz intervenções, nunca tem acesso à ata. Até agora tem hipótese que o registro é que ele está bem ou mal. Portanto, eu acredito que está bem, portanto, isso mesmo é que me preocupei. Mas, quando agora sou deputado, acha que aquilo que eu disse estava bem escrito, eu gostaria de passar a receber a página. Página. Duas propostas à mesa. A primeira é um voto pesado. O falecimento de marido da doutora Maria Ângela Evangelista, e que eu passarei a ler. Não sei se bem que eu era poema, mas... o voto inicia com um poema, eu vou ler, vou tentar ler com um poema, não sei se vou conseguir. Horário do fim. Morre-se nada. Quando chega a vez, é só um solavanco. Na estrada para onde já não vamos, morre-se tudo. Quando não é o justo momento, e não é nunca esse momento. É um poema da autoria de Iacopo, um Reis do Orvalho e outros poemas. Quanto ao texto que se deu propriamente dito do voto pesado, passarei dando expressão ao sentir solidário da angústia e dor que colhe a doutora Maria Ângela Evangelista, nossa vereadora, pela infausta recente perda de seu marido, excelentíssimo senhor, António Vieira Alves, o presente para apresentar-lhe, a seu filho e à restante família enlutada, os mais sentidos respeitos, condolências e pêsames desta Assembleia Municipal. Assim, o Grupo Municipal do Partido Socialista e os membros signatários propõem a aprovação deste singelo, mas assertivo, voto pesado. Diz o seguinte, considerando que as sessões públicas dos distintos órgãos autárquicos valencianos, máxima da Assembleia Municipal, comparece escassa assistência, com o correr dos trabalhos, paulatinamente vai abandonando a reunião, tanto que, afinal, por norma, isso tanto, não mais restam senão dois ou três cidadãos,
considerando que os esforços já efetuados com variação de horários, idas às freguesias, com menos de canais de comunicação variados, disponibilidade de atendimento, etc., não têm vindo a colher grande receptividade, considerando ainda que, independentemente da representatividade e legitimidade dos eleitos locais para decidir e atuar em nome e em prol da sua comunidade, deve insistir-se em fomentar uma maior proximidade e afetividade com a realidade dos problemas, da vivência e dos anseios dos nossos conterrâneos, também através da sua efetiva participação, e considerando, por último, que as disposições regimentais que regulam o período de intervenção do público podem e devem ser ajustadas em desidrato no número 3, em fine, propõe-se, ao abrigo da linha D, no número 1, artigo 13º, do Regimento da Assembleia Municipal de Valença, para serem agendadas e votadas na próxima reunião ordinária as seguintes alterações ao Regimento da Assembleia Municipal nos seguintes artigos. Artigo 34. O aditamento de um novo número com a seguinte redação, no número 3. O período de intervenção do público, quando a sessão o comporte, antecede os demais, sem prejuízo dos poderes cometidos por lei ao Presidente da Mesa. Artigo 38. A modificação da temporização constante no seu número 5, ampliando-a de modo a que passe a constar ou vigorar, e a que passe a ler o número 5, os pedidos de esclarecimento não podem exceder 5 minutos. São estas as duas propostas. Eu creio que o voto pesar terá sido assinado por toda a gente. Terá sido ainda. Alguém pretende inscrever-se para qualquer uma destas propostas ou votações? A proposta, porque o voto pesar à segunda. À segunda. A primeira, penso que não há discussão. Votaremos com certeza. Então, pergunto que ao fiscal do deputado deseja intervir. O Sr. Carlos de Natal. Na primeira, não tem. Pode avisar, não. Para a segunda. À segunda. Evidente, o primeiro não tem. Não tem. Não. Para o segundo, proposta da Comissão Permanente. Quem deseja inscrever-se? O Sr. Carlos de Natal, o Dr. Nogueira, o Sr. Armando Carvalho. Professor Inês. Estão fechadas as inscrições, tenho a palavra o Sr. Boa tarde, Sr. Presidente da Mesa, Srs. Secretários, Presidente da Câmara, deputados municipais, vereadores, público em geral, valenciano, de uma forma geral. Eu queria, de certa forma, só manifestar a minha satisfação da aproximação e o passo que é dado pela aproximação da Assembleia Municipal aos municípios. Eu acho que é um passo extremamente importante e por isso mesmo queria manifestar exatamente essa força que, de facto, nós vamos dar aos cidadãos para poderem expor e para poderem dizer o que sentem em relação à sua vida e ao seu cotidiano. Espero que este passo não seja também uma forma diz para alguns, se calhar, de púdio, fuga, etc. Muito obrigado. Boa tarde. Antes de mais nada, queria esclarecer que tomo a iniciativa de tomar a palavra neste ponto, porque não estive presente na Comissão Permanente pessoais. De qualquer maneira, antes de mais nada, gostava de que tomassem atenção no ponto 3, tantos precisos e que têm a ver aqui com a língua portuguesa. E afinal, confunde-se aqui poderes com poderes. É estranho porque acho que foram pessoas qualificadas que escreveram isto. Quando eram pessoas não qualificadas, havia todo um motivo, aparentemente, para censurar. Também nos basta a censura. Bom, de qualquer maneira, o que eu quero dizer politicamente, relativamente a esta proposta, é que, com todas as letras, é o cúmulo da hipocrisia, é o cúmulo do cinismo. Vir com esta proposta agora, principalmente a partir do momento em que no ponto 1, ou no ponto 2, aliás, se diz que os esforços já efetuados por variação de horários, ainda às freguesias, fomento e os canais de comunicação variados disponíveis, não tem ainda a grande receptividade. Eu lembro aqui que foi a CB1 que propôs, já creio, no mandato anterior, que houvesse uma descentralização
das sessões da Assembleia Municipal pelas juntas de freguesia, que são 17, acho que não esquecer. E fora isso, ainda temos muitos outros pontos de encontro e de convívio da população valenciana, que passou a custo, com poucos votos a favor, a maior parte dos outros votos, por abstenção. E que o resultado, ao fim de todos estes anos, é uma única reunião em Fontoura, num dia à tarde, num dia de trabalho, que obviamente não teve lá ninguém. Dizer, a partir daí, fazer disso historial, fazer disso histórico, para dizer que os esforços já efetuados com a variação de horários e das freguesias, é hipocrisia. Se é que não é cinismo, volto a repetir. Porque não foi feito nada de concreto para aproximar a Assembleia dos Valencianos. Mais ainda, foi uma proposta nossa, que foi reprovada em comissão permanente, de prescindirmos, vocês sabem desta história, de prescindirmos todos das nossas senhas, para se criar um prémio anual no valor de 1.200 euros, era prescindir só numa sessão, durante todo o ano, para criar um prémio anual que distinguisse um jovem que se tivesse notabilizado na nossa comunidade. E a resposta que levámos, de uns foi que o dinheiro era deles, não estavam a disponibilizar o dinheiro, de outros é que não andavam cá para isto, etc. Quer dizer, todas as tentativas sérias para aproximar a Assembleia dos Valencianos têm falhado. E não me parece que seja esta que vá resolver. Até por um assunto. Aliás, dois. Primeiro, há aqui uma inconformidade formal, porque existe nesta Assembleia Municipal, neste órgão municipal, existe uma comissão de revisão do regimento. E isto aqui engloba uma revisão do regimento. Portanto, tem que passar obrigatoriamente pela Comissão de Revisão do Regimento. Segundo, termina por dizer que os pedidos de esclarecimento, portanto, passariam a ser à cabeça, portanto, suponho que logo a seguir ao período de antes da ordem do dia, e o público poderia intervir ou tinha a intervir, e depois, pronto, podia ir embora para casa, ou que se dissesse a seguir, já não interessa, podemos ficar aqui a falar uns para outros, como andamos antes. Como este agravante é que não está aqui previsto, quantas inscrições é que podem ser feitas? E eu, desde o princípio, que ando a alertar para este problema. É possível, com base nisto, que se possa boicotar uma assembleia? E nós temos meninos para isso, quem é o nosso? Basta que apareçam aí 50 pessoas que se inscrevam para falar, 5 minutos a cada uma, e já não há assembleia nenhuma nesse dia. Já não há assembleia nenhuma nesse dia. Podem dizer assim, se for ao fim também é a mesma coisa. Não, mas ao fim tem o poder do Presidente da Assembleia que pode suspender a sessão a qualquer momento. Duvido que vá suspender logo no início da Assembleia, acabando por inviabilizar o que mais importante, ou de tão importante como as intervenções do público possa haver, e de estruturante e desimulativo. Portanto, o que eu proponho é que seja retirada esta proposta. Se ela for aceita, nós vamos votar contra. Não, porque evidentemente que não, quando dá participação do público, pelo contrário, somos nós que temos feito mais pela intervenção da Assembleia Municipal junto do público, e somos nós que temos mais pugnado para que os valencianos tenham voz nesta Assembleia, mas não com artimanhas destas. Lamento, Sr. Armando Carvalho, que lhes parece que os períodos de esclarecimento não podem exceder 3 minutos, que agora passa para 5, mas o total não pode ultrapassar os 30 minutos. Portanto, o período de intervenção do público mantém-se, quer seja no final da sessão, quer seja no início. Também o regulamento diz que os períodos de esclarecimento são dirigidos à mesa e nunca em especial a qualquer membro da Assembleia, Grupo Municipal ou Câmara Municipal. Cabe necessariamente à mesa da Assembleia Municipal dirigir os destinos deste órgão de molde a que, se essas intervenções no antes do início da sessão trouxer formas ou meios para destabilizar a Assembleia, de evitar isso, porque a ordem de trabalho da Assembleia é definida na Comissão Permanente. Portanto, ninguém pode alterar. Mas a proposta também refere, e se calhar o Dr. Rubén irá defender isto melhor que eu, refere que cabe sempre ao Presidente da Assembleia decidir se o público irá falar antes ou depois.
cabe essa prerrogativa. A virtualidade desta proposta é permitir que o público possa intervir e depois que os assuntos na Assembleia não interessar ir embora. A nossa experiência mostra que o público vai desaparecendo das sessões. Obviamente chegamos à conclusão que as pessoas não aparecem, não querem, e que esta questão foi mal colocada, foi mal definida, nós temos a humildade suficiente para dizer enganámos-nos e regressámos ao processo anterior. Aquela comissão que foi constituída para alterar o regulamento foi criada naquele momento, porque de facto tinham sido alteradas os votos do poder aqui dentro e, portanto, teria que ser definido inclusive os termos de intervenção. Daí que fosse constituída uma comissão para introduzir as alterações. Não me parece que essa comissão ficou com poderes para, durante 4 anos, fazer as alterações que fossem necessárias. Mas temos que esperar tudo. Vamos começar então pelas partes polémicas. Se o Sr. Deputado tivesse o cuidado de ler o artigo 13º do nosso regimento, diz claramente na sua alínea G que é um direito de qualquer membro propor alterações ao regimento. Em lado algum vejo que se tenha criado uma comissão. Nós que pugnamos pela poupança, não vimos qualquer motivo. Estando todos os partidos políticos representados na Comissão Permanente para estar a criar uma comissão para fazer 2 pequenas modificações para pagar 100. Isto é o primeiro ponto. Quanto ao segundo, a doutora Inês Ferreira já lhe respondeu muito claramente. Mantém-se 30 minutos, suscetíveis de prorrogação por mais 30 minutos, com certeza que o Sr. Presidente da Assembleia Municipal poderá adiar o tempo. O facto de, no novo normativo, constar que a modificação do período da ordem, do período da intervenção do público, poder vir a ser do fim, primeiro é uma prerrogativa legal que a lei estabelece a favor do Sr. Presidente da Mesa, mas por outro lado, também, eu ainda acredito na palavra das pessoas, que sempre que não houver uma inconveniência desmesurada, o período de intervenção do público será à cabeça. Quero também dizer que esta foi a proposta possível. Nós, Partido Socialista, a primeira proposta que apresentámos foi no sentido de considerar todos os valencianos convidados desta Assembleia e assim poder participar, e não apenas no sentido, porque se mantém, porque a lei obriga a que as intervenções que os valencianos façam nesta Assembleia sejam no sentido de pedir esclarecimentos. É óbvio que uma pessoa pode dissertar, mas no final tem que fazer necessariamente uma pergunta. Porque o que a lei diz, a propósito de intervenção do público, são esclarecimentos. Também quero dizer ao Sr. Deputado que houve o porquê dos 5 minutos. Chegou-se a um consenso muito simples. O período dos senhores deputados independentes e o período de intervenção, o mínimo de intervenção do senhor deputado único eleito pela CDU é de 4 mais 2, seria 6 minutos. Não vimos o motivo para que um eleito tivesse menos tempo ao seu dispor do que o público. Houve esta ponderação de interesses. Já agora deixe-me dizer-lhe alguma coisa. Também não é verdade que a CDU tivesse, pela primeira vez, a ideia peregrina ou a ideia genial de aproximar os eleitores aos eleitos. Isto porquê? Nem sequer é o meu partido, nem sequer foi o meu partido, mas honra seja feita, foi o PSD, no tempo do Major Pereira de Castro, quem descentralizou as reuniões camaradas. Eu posso lhe dizer que assistia uma em Lodomiro. Posso lhe dizer que estavam 2 pessoas. Começa por aí o fracasso. O fracasso também que eu assumi e que fomos, é evidente, como o Sr. Deputado disse, para Fontoura fazer uma reunião. Estavam 0 pessoas às 9 da manhã, não foi que tarde. Estavam 0 pessoas às 9 da manhã, estavam 0 pessoas às 2 da tarde. Nem quem foi tomar café. Lá se diga, não compareceu. Foi um fracasso. Ficámos de fazer uma nova tentativa. Aliás, também digo que nós sentimos-nos convidados por representantes mais próximos do povo e houve 2 convites. Um de Fontoura e outro de Gandra. Ao de Gandra, por circunstâncias que não importa agora para aqui esclarecer, mas posso lhe dizer que foi por manifesta impossibilidade. Ou eu assim o considerei, não foi possível ir a cá. Já agora também lhe quero dizer, senhor deputado da CDU, senhor Amaro Carvalho. Se eu fosse Presidente da Assembleia,
eu não sei qual é a posição do doutorado, mas se eu fosse, não fui eu que recusei a atribuição, digamos, da nossa presença para a feitura de Romero. Não fui eu, foi o doutor Gato. E recusou-lhe liminarmente. E muito bem. E muito bem. Porque o senhor não é dono do dinheiro que o Estado entrega às pessoas como mínima compensação do seu trabalho. Não é dono. O senhor podia levar, podia, junto dos outros partidos, arranjar um consenso no sentido, mas não, avançou com uma proposta que sabia que, porque ilegal, porque nula legalmente, o senhor não pode obrigar ninguém, a abdicar daquilo que a lei lhe concede. Mas esteja à vontade, porque eu também lhe digo mais, eu nunca recebi suficientes julgações. Está lá nenhum. Fui Presidente da Assembleia, fui para inúmeros sítios, vou para Viana, vou para assim, nunca recebi suficientes julgações. Portanto, essa carapuça para mim não serve. Não serve. Vamos agora ao que importa, porque foi isto que no fundo gerou-se um consenso. Aliás, já agora, se me permite, porque também gosta da arte, eu julgo que a primeira proposta seria a sua concordância de considerar os valencianos convictos. Não sei porque é que esta, porque nós temos que fazer cedências, nós temos, como não temos a maioria, temos que nos sujeitar e arranjar um consenso de maneira a que todos nos entendamos. E o que nós queremos passar daqui para fora é que, se formos eleitos pelo povo valenciano, é evidente que o povo valenciano merece todo o nosso respeito, por isso ali o Sr. Presidente logo no início, é para eles que nós trabalhamos. Ora, numa época de crise como é que atravessámos, nunca fez tanto sentido a aproximação dos eleitores aos eleitos. Se eles legaram a nós a condução do seu destino, que também é o nosso, o envolvimento pretendido, os avós, o saber e a ciência de todos e cada um ganham um redobrado sentido e razão de ser. Ortega Gasset sustentava que eu sou eu e a minha circunstância. Outros disseram que o ser do homem era o estômago. Outros que era a história que condicionava e nela radicava a essência da vida em sociedade. Outros ainda que era a lei que ditava o desenvolvimento de um povo, de um país, do mundo. Outros, os géneros hereditários. Enfim, filosofias à parte, o que se pretende em concreto é acrescentar voz aos problemas da comunidade valenciana. Dizer-se que desde o mais comozinho ao maior dos problemas, adentro do possível, os órgãos autárquicos estão autênticos na busca de soluções e pronto para proporcionar soluções. Esta proposta de alteração, com todas as condicionantes já assinaladas, é, pois, mais um passo no fomento da relacionação de proximidade que desejamos. Não é o outro, mas não cabe agora dizer que é que não é o outro. Mas já segui com o tempo. E eu começava por dizer ao povo, não ao povo, são prestes para votar. Porque quando é chamado para intervir, é só problemas. E confesso que fiquei surpreendido com a posição do Partido Comunista Português. Na cassete diária, todos nós ouvimos, em cada palavra 50 vezes é pouco. Mas desta vez, a coisa passou ao lado. Continuando. A passagem a deputado independente justifica-se, e eu quero só aqui apontar algumas justificações, porque as restantes são do foro interno do partido, da qual pertence. Tem a ver com várias linhas que inevitavelmente também foram comunicadas a todos, mas uma que eu destaco, que eu acho que é imprescindível enquanto membro da Assembleia Municipal. Eu passo a ler. Para que possa seguir e assumir a sua ideologia e posição política distanciada da definição política. Bem, eu não sabia que uma ideologia própria. De qualquer maneira, fico satisfeito se essa ideologia não é a da definição política. Porque, de facto, quando me candidatei junto do grupo do PSD, aquilo que prometeram à população não é aquilo que estão a cumprir. E, precisamente por isso, a minha ideologia continua exatamente como estava. Cumprir com aquilo que realmente cumpri, ou pelo menos pedi às pessoas. Porque neste momento, há muita gente a me perguntar se foi para isto que eu pedi o voto no PSD. E eu encolho os ombros. Relativamente à confiança, é assim, eu não sei quem é que aqui perdeu a confiança. Se foi o PSD a mim ou se fui eu no PSD. Sinceramente, eu confiança neste PSD que gera a Câmara já não tinha muito tempo. Se de facto o PSD resolveu tirar a confiança, foi restabelecer a vontade.
E quanto a isto, eu não quero mais falar sobre esta questão, a ser deputado independente, e a partir de agora as coisas vão passar a ser dessa forma. O que eu queria perguntar ao Sr. Presidente da Câmara é se também teve conhecimento do parecer que a Assembleia Municipal recebeu da Associação Nacional de Municípios e que dizia que foi pedido o parecer em dois pontos, um referente à mesa e o outro referente ao estacionamento da coroada. E parece-me, da leitura do regulamento, do parecer, que há qualquer coisa que não bate certo. E por isso mesmo continuo a dizer que, de facto, não está a ser cumprida a lei relativamente a essa questão. E por isso pedi ao Sr. Presidente da Assembleia, dos poderes que naturalmente tem, para que faça valer a força deste órgão e de verificar quem é que realmente tem cumprido a lei. Porque não respeitar o órgão da Assembleia Municipal, eu depois continuo a seguir, parece muito grave. Obrigado, Sr. Deputado. Tem a palavra o deputado Amanda. Sr. Presidente da Assembleia, ilustre mesa, caros colegas deputados municipais, deputados públicos presentes, comunicação social, as picarias do Senado Natal me dão tempo para responder, embora curiosamente venham um pouco de encontro com o que eu ia fazer, porque falou-se aqui das relações do que se queira saber com o povo. Só se rapidamente não resisto a perder 10 segundos para começar a chegar ao Senado Natal a fazer um upgrade tecnológico, porque nós não fomos cassetes. Estamos na era digital, o PCP agora é mais uma CD do que o PCP. Quanto às relações do PCP com o povo, acho que mesmo os nossos inimigos de classe não têm qualquer dúvida quanto a isso. Porque estar distanciado do povo é, por exemplo, quando os trabalhadores de uma Câmara Municipal apresentam uma declaração, um parecer sobre as implicações do chamado mapa verde das autarquias ou uma Assembleia Municipal, e é essa própria Assembleia Municipal que é constituída maioritária completamente por autarcas, mas principalmente com muito valor os autarcas executivos, que são os presidentes da Junta, chumbam esse parecer. Aí estamos muito distanciados do povo. Estamos muito distanciados. Eu tive vergonha de ler o que li na como é que é possível? Um truque simples, um truque conhecidíssimo. Venham lá já à confusão, com uma coisa que não tem nada a ver com o assunto. Os outros fazem-me conta que andam que não concordam e, no fundo, tendo a igreja que fica com a tenda no chão e buscar os seus partidos. Foi muito simples esta operação. Porque, ao fim e ao cabo, os trabalhadores vêm alertar, e os presidentes da Junta deviam estar cientes disso, deviam estar conscientes disso, é que o mapa verde é, antes de mais, um balcão. O seu tempo, peço desculpas, estou ao fim. Beleza. Sr. Deputado, o seu tempo estou ao fim. Estou 2 minutos a ver. A palavra. Deputado, me interessa. Presidente da Assembleia, sou a pessoa que cumprimento todos os presentes. Deixaria aqui apenas um verbo de apontamento. Defendo que as iluminações no Natal não devem ser pobres subdividas. Este ano, elas são partes do suficiente quanto basta. Aliás, parece-me que estão colocadas em ponto estratégico e, como tal, creio que deve haver uma redução de custos. Um aplauso para estas coisas. Também um aplauso para a ideia de semear presépios por tudo em torno da fortaleza. Foi uma ótima ideia, pois congregou esforços de múltiplas associações, instituições e comerciantes. No entanto, gostaria de deixar expressar a minha perspectiva, naturalmente subjetiva, sobre alguns dos presépios. Na verdade, na minha opinião, alguns são tudo menos presépios, senão, eles serão mesmo mais uma mascarada carnavalesca e outros, como este que está à entrada do edifício, são demasiado estilosos para o meu gosto. São gostos. Subjetivo, como eu disse. Para terminar, solicitava ao Sr. Presidente da Câmara, ou mesmo ao Sr. Presidente da Assembleia, se me poderão informar, vou esclarecer sobre o horário do Centro de Saúde aos fins de semana. Esta intervenção, uma nova intervenção, poderá
ser feita depois, dependendo da resposta que me for dada. Sugeres que seja. Sr. Presidente da Assembleia, Sr. Secretário, Sr. Presidente da Câmara, Sr. Caros colegas, vereadores, público em geral. 2 minutos, Sr. Era atento lá. Sr. Presidente, queria pedir ao Sr. Presidente da Câmara que me informasse se tem alguns dados mais sobre a fatídica passagem de livro da freguesia de São Paulo. Aquilo que chamámos de nós a fatídica passagem de livro da morte. Como todos já vocês já sabem, ou têm conhecimento, mais um acidente que se realizou, foi feito no dia 23, véspera da consulada, dia 23 às 15h15 da tarde. Um acidente que, felizmente, não houve feridos, mas poderia causar o ferimento ou a morte, tal como aconteceu há cerca de 2 anos, com 2 mortes e 1 acidentado. Tudo tenho feito para que isto se transforme de uma vez por todas e que a freguesia não sinta este tormento ao longo destes anos todos. E gostaria realmente de saber a posição do Presidente da Câmara sobre esta situação e qual é realmente o ponto da situação. Obrigado. Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, a Sra. Secretária, Sr. Presidente da Câmara, membros desta Assembleia, vereadores, interesse público, Educação Social. Eu aproveito este momento para desejar, em nome pessoal e em nome do grupo municipal que represento, em primeiro lugar, a todo o executivo camarário, votos de maior sucesso na gestão dos estilos do nosso município, em volta do conjunto do ano que se avizinha, e a todos nós, membros deste órgão, também endereço votos no sentido de um empenho cada vez maior na consecução de uma efetiva representação do pulsar dos anseios dos nossos conterrâneos. E, entretanto, aproveito também para louvar todas as atividades culturais que foram desenvolvidas ao longo deste ano. Chamo particular a atenção para a dinamização do espaço biblioteca, com atividades de muita diversidade. A última chegaram ecos fantásticos relativamente à atividade de prendas lá para casa, em que os meninos puderam desenvolver competências na área das manualidades e permitindo também o contacto com o espaço de procura de conhecimento. As atividades culturais permitiram envolver comunidade e permitiram envolver associações. Permitiram também dar vida a espaços que estavam voltados ao esquecimento e à degradação, de que são exemplo o ex-mercado e a ex-alfândega. A Semana do Rio permitiu, por seu lado, lembrar a importância estratégica do Rio Minho e permitiu espetáculo ações com universidades, inclusive galegas. Deu visibilidade a este nosso rio que, e prova-se que mais um do que se para. O número de munícipes que frequentam as atividades da Câmara são cada vez maiores. Os 5 percursos que já se fez dentro da muralha já envolveram 2.000 pessoas. O Sr. Pinto Neves já referiu há bocadinho o facto dos presépios terem galanado a nossa cidade, quer cá dentro, quer lá fora. Eu tinha dado muito gosto, por isso mesmo é que é rica essa exposição, porque há presépios com toda a variedade de artes plásticas e visuais. Obrigada. E tudo isto culmina com a apresentação que já foi feita da nossa fortaleza a confirmar a humanidade. Obrigado. Tem a palavra então o Cultural. Boa tarde a todos mais uma vez. À mesa, ao Sr. Presidente da Câmara e aos deputados presentes, todos os presentes nesta Assembleia, e só duas coisas que eu queria subscrever. Todas as intervenções aqui da Fulala sobre as atividades da Câmara e queria pedir também à Câmara o seguinte. É algo que eu já falei na última Assembleia, na intervenção que fiz, prende-se com a sinalética da qual não vou voltar a falar, já falaram, mas principalmente com as entradas da Escola Primária de Infantaria. Eu voltava a solicitar, nomeadamente nos dias de chuva, que as entradas da Escola Primária de Infantaria fossem em portas diferentes. Os miúdos que precisam de. Os miúdos pequenos do infantário não podem ser mandados a pé e não podem andar à chuva, os pais têm que os levar e não podem deixar o carro no parque da escola ou em qualquer sítio.
se tem a ver com uma questão de funcionários. Penso que os funcionários só são necessários para receber os meninos do infantário e não obrigatoriamente para receber os meninos da escola. Portanto, se é uma questão de funcionários, penso que o funcionário que lá está recebe os meninos do infantário e da escola já entram sozinhos com uma técnica. Era só isto, muito obrigado. Boa tarde a todos. Eu é só aqui uma situação que me preocupa particularmente. Refere-se a uma passagem de peões no sentido que vai da rotunda das Trapecheiras para Espanha ou para os bombeiros. Mesmo em frente à Almada, aquela passagem de peões, quem sobe nesse sentido, está um bocadinho mal sinalizada. Eu, pelo menos por três vezes, presenciei quase um incidente, um atropelamento nessa passagem. A última delas sensibilizou-me bastante, até porque a senhora ia com uma criança de 3, 4 anos na mão, e se não tem bons reflexos, ficava mesmo na passagem. Portanto, é apenas isso, arranjar qualquer sistema. Eu não sei se isto é da competência da Câmara Municipal ou se terá que enviar para os órgãos competentes, mas seria muito importante vermos esta situação para evitar um acidente, não é? E como a velha ditada diz, mais vale prevenir do que remediar. Portanto, obrigado. Sr. Presidente da Assembleia, Sr. Secretário, Sr. Presidente da Câmara, caros colegas, Srs. Vereadores, público presente e imprensa. Dirigi-me ao Sr. Presidente da Câmara. Em 2007, a Câmara Municipal e a Cruz Vermelha de Valença, o Núcleo de Valença, celebrou um protocolo de empreitada, construção do lar, creche e apoio domiciliar na Senhora da Cabeça. Agora consta-se que a Câmara Municipal pretende denunciar esse protocolo. Gostaria de saber a situação em que se encontra. Também fui confrontado por alguns moradores do Pais de que a Câmara Municipal pretende disponibilizar as antigas instalações do matadouro para a criação de um canil. Também gostaria de saber se se confirma ou não. E por último, também questionava o Sr. Presidente da Câmara qual o ponto da situação do Conselho Municipal da Juventude. De momento é essa. Isso que hoje se tem que ganhar tempo, boa tarde a todos. Em relação à minha declaração de voto, continuo a pensar que fazia sentido que estava dentro da lei. Não quero de forma alguma tirar a voz ao povo da Valença, sempre defendi. Revejo-me algumas palavras do Carvalho, porque eu sou da época em que realmente fez e quem quiser aproveitar isto, já o fizeram, aqui não tive espaço, houve muito sapateado, logo no princípio, e aconteceu também no artigo 10. Portanto, já vi situações e é fácil arranjar. Mas pronto, o que me trouxe aqui é o seguinte. Já disse até que em relação à intervenção da passadeira, o Centro de Saúde já está, já existe. As trapecheiras, a minha de mãe. A verdadeira já vende dentro do mercado, já até já não se queixa no frio. Agora o trabalho em relação ao campo da feira, que verifiquei esta situação, fez esta parte da feira muito bem. Mesmo do lado, portanto, na parte onde termina a feira, havia lá umas pedras, até em cima, que estavam atravessadas. Agora foram colocadas à direita. O que é que acontece? Eu vou precisamente direito a uma rampa de entrada de deficientes e de pessoas sem roda qualquer deficiência. É que aquilo apertou, não passa um carro de bebé um para o outro. Se quiserem uma cadeira de roda deficiente, se quiserem tirar para dentro do campo da feira, não conseguem. E vale, portanto, aquela meia cana que faz a recolha da água da chuva, está ali a céu aberto. Portanto, resolvido tudo isto, está lá uma valente ratoeira. Portanto, quem quiser entrar no campo da feira, meter ali no pé na meia tarde e cair, ou então dar um toquinho de lado, que nós temos no futebol, e cai pela vão sair às vezes. Não houve nenhuma propriedade, e tenho perguntado se está em zona de construção, se está em reserva agrícola, no. Não sou dizer nada, porque espero que o Sr. Presidente da Câmara logo me diga se essa obra foi licenciada, se está em reserva agrícola ou se está
que todas as pessoas passam. Também perguntei ao senhor presidente da Junta da FEDZI, também não me soube nada. Portanto, acho uma coisa muito estranha, uma obra que nasce no meio de um cão, não é bem no meio, mas que nasce num cão, onde não há construção nenhuma, e estão lá as paredes, que deve ter mais ou menos 50 metros quadrados, feito de paredes de pedra, não sei que tipo de cobertura vai levar. Também pedi ao senhor presidente da Câmara que houvesse um certo cuidado com a freguesia de Teion, porque tem vários miradores e já de alguns sítios se vê telhados com chapa de zinco, com outras coberturas. Eu acho que Teion devia de ser protegido, até porque na Câmara anterior Teion ia passar a uma freguesia rural, turística, afinal, vejo lá culturas de serem postas. De qualquer maneira, espero o esclarecimento do Sr. Presidente da Câmara. Dois minutos, duas questões. Ora, porque as pessoas estão sempre em primeiro lugar, daí também a proposta de alteração ao orçamento e à alusão que eu fiz anteriormente. Eu quero transmitir-vos que das diversas iniciativas que o Partido Socialista está a levar a cabo neste âmbito, maior abertura, maior proximidade com a comunidade, há uma que poderá adquirir grande relevo. Assim eu quero. Estou a falar, como já amplamente noticiado, do novo gabinete de atendimento ao cidadão, aberto a todos os valencianos e valencianas, às segundas-feiras, entre as 18 e as 19 horas, na nossa sede, no Palácio da Cristóvão. Sr. Presidente, quanto ao pedido de parecer efetuado à Associação Nacional de Municípios relativo ao funcionamento da mesa da Assembleia Municipal. Face ao pedido de esclarecimento suscitado, fica claro que esta só, a mesa, extraordinariamente poderá funcionar sem três elementos. Ora, como as intervenções dos membros da mesa nada têm de extraordinário, como o abandono da sala para a satisfação das suas necessidades fisiológicas, ainda que prementes e por curto lapso de tempo, não adquirente ao relevo, como as estratégicas ausências na discussão e votação de alguns dos pontos de um ou outro membro dessa mesa, também não goza desse estatuto, espera-se que seja cumprido o compromisso assumido de respeitar o que vem nesse documento e agir em conformidade. Prevalecer, pois, e em toto, a tese sustenta, por nós sustentada. E já hoje foi violado. Muito obrigado. Tenho a palavra ao Sr. Presidente da Câmara. E a sua intervenção, Sr. Presidente, é 15 minutos. Sr. Presidente da Mesa, Sr. Secretário, Sr. Deputado, Público, Comunicação Social, eu passarei a responder de imediato às questões colocadas, umas mais genéricas, outras mais objetivas, e vou começar por esta questão dos pareceres. Eu sei que esta mesa, a Assembleia Municipal, solicitou dois pareceres, a Associação de Municípios, um sobre a constituição da mesa, que tem sido exaustivo, excepcionalmente. Parece que a resposta é clara, todos os deputados é que, e a mesa é que saberá. E também um que me diz respeito, tem a ver com o estacionamento da Croada ou as zonas de estacionamento municipal. Que eu pensei que não tivesse dúvidas para ninguém. Foi aqui uma arma no começo, que é do Sr. Deputado Carlos Natal, que logo no início do mandato fez queixa ao IGAL, sobre o assunto, e hoje o IGAL não deu resposta, pelo menos disse o que disse a mim, que estava e nos conforto. Pelo menos não estou carado à Câmara para alterar o que alterado. E agora parece que a Associação de Municípios também não tem dúvida. Diz que cabe à Câmara definir os locais e cabe à Assembleia Municipal aprovar as tarifas a praticar. Afinal. E portanto, para aqueles que andavam aqui a dizer que era tudo ilegal, por A, por B e por C, afinal, não sei porque o Sr. Presidente pode fazer a seguir para cumprir a lei. Portanto, eu desafio aqui o Sr. Presidente para fazer cumprir a lei se eu não estou cumprindo o âmbito do mandato que tem
das suas competências. Relativamente às outras questões levantadas aqui do sumário, na segunda-feira abordou-me que havia uma construção que pensa que é ilegal em Penhal. Qualquer cidadão que considere, ou que tem elementos suficientes para considerar uma determinada obra é ilegal, ainda por cima, sendo deputado municipal, tem a obrigação de o comunicar ao município. Deve fazer o prescrito. Ou então, vir aqui, não sei se será algo mais indicado, é uma forma de tornar público. Eu ontem de manhã estive num local, realmente é um barracão, tem só as paredes ainda, tem 48 metros quadrados. Eu não sei se está legal do ponto de vista da reserva agrícola, da reserva ecológica ou zona de construção, que está ali no limite, só com mais rigor é que se pode saber, mas não tem licença da Câmara. Portanto, não tendo licença não quer dizer que não seja legalizável a seguir. Era um procedimento de averiguação, passará a contornação, depois tem um prazo para legalizar. Até 50 metros quadrados não tinha licença sequer, portanto, é fazer um esquiçozinho, entregar na Câmara e pedir a autorização. Se for a reserva agrícola, como é óbvio, cai na alçada da reserva agrícola, depois a comissão da reserva agrícola, realmente apoia, tem que acolher-nos a seguir, porque a Câmara comunica esse facto. Portanto, vamos averiguar. Eu perguntei ao Sr. Presidente da Junta, ele não tinha conhecimento tão bem, portanto, se ele não tem, que é o Presidente da Junta, o Presidente da Câmara, que não fica numa estrada pública de acesso ao público em geral, não fica, eu passo lá muitas vezes, mas na estrada ao lado, naquela propriamente tão que aquilo é um caminho de acesso a campos. Mas pronto, eu já pedi aos serviços para se fazer um levantamento rigoroso, que está ali on limit, zona urbana, reserva agrícola. Mas será sempre um espaço para apoiar a agricultura. Às vezes, estas questões, temos de ter aqui alguma sensibilidade também. Depois, se o Sr. Faria, realmente fizemos algumas alterações, as suas observações na última Assembleia, juntamente com o Centro de Saúde, as lavradeiras estão no mercado, estão contentes, temos feito algum esforço para melhorar, até não sei se já são umas cadeirinhas que tínhamos disponibilizado para estarem sentadas. Tudo faremos para que os nossos produtores, sobretudo a área agrícola, tenham espaços onde possam vender os seus produtos. Acho que o município não pode vender os produtos, não é óbvio, não pode comprá-los. Muitas vezes para a fatura, por exemplo, para o abastecimento da nossa cantina, a gente até já equacionámos essa possibilidade, deixei o fornecedor para um lado. Portanto, temos que arranjar um intermediário de meios, tipo um supermercado, ela vendia ao supermercado, nós comprávamos ao supermercado, mas depois pode ser a pior emenda a consumir, foram mais grandes quietos do que inventar. Mas gostaríamos de ter mais ainda, sobretudo jovens, agricultores, que é uma lacuna que nós temos cá. Outros municípios começam já a tê-lo, nós ainda não temos, mas gostávamos de ter mais. Temos alguns criadores de cavalo, mas gostávamos de ter aqui mais jovens agricultores. No âmbito da agricultura, estamos a desenvolver um projeto para umas possíveis hortas sociais, hortas comunitárias, que está em fase acelerada, nós temos de concluir a ver como é que eles fizeram, para aprender também como é que faz bem. E todos estamos a breve prazo, teremos notícias. Já, inclusive, a oferta de um terreno está em muito mau estado. Portanto, é um bom terreno, uma zona agrícola, mas está em muito mau estado, está abandonado para há 20 anos. Portanto, temos ali depois algum trabalho, não só de matagem, mas também de drenagem de água, com o inverno tem entrado. Quanto ao cais matador do Sr. Luís Amorim, se disseram agora que nós íamos entregar aqui o espaço para um período, disse há um tarde, porque nós já aprovámos a reunião de Câmara, há mais de um ano, que aquele espaço foi cedido à selva genial, porque não é fazer um canil, fazer um espaço de acolhimento, quer de cães, quer de gatos, porque a seguir tem que seguir o seu trânsito, está bem tudo relação. A selva genial tem feito um bom trabalho nesta matéria, portanto, o município está a fazer algumas obras nas entradas, no exterior, para termos uma zona, mudámos o exterior, num espaço, e quem lá for hoje não reconhece aquele espaço. Portanto, aquele espaço há 3 meses atrás era uma selva. Agora é uma zona da qual se pode desfrutar o rio. Portanto, passou 5 minutos? 6. Ah, falta um minuto. E neste momento, com a obra da Teixeira Duarte, que estão ali a montar o estaleiro, vamos requalificar ainda mais. Vamos aproveitar o facto de estar uma grande empresa de construção. Que indiretamente conseguimos sempre algumas contrapartidas, que vale não seja nossa, para se melhorar ainda mais o espaço, sobretudo aquela estrada marginal e não só. Há ali uma série de alterações que serão observáveis ao longo do próximo ano, umas nossas,
outra do terceiro. Quanto ao Conselho Municipal de Educação, e depois aqui o Sr. António Nogueira falou do gabinete de atendimento do cidadão, que tem o Partido Socialista. Não sei, se calhar é um bom gabinete para atender as preocupações da juventude, porque nós já temos um gabinete de juventude instalado na piscina municipal, onde também, para onde passou também a nossa ação social, ninguém gostaria de saber, mas já está lá a ação social concentrada, na parte que antes era da piscina, e o nosso gabinete da juventude está no garobar da piscina. Foi tudo demolido, foi tudo arranjado, e é aí que mais visibilidade para sabermos receber, quer os jovens, quer os menos jovens, no âmbito da ação social. E, portanto, nós estamos, acho que o município está bem servido, não temos mais conselhos, mas, se for necessário, teríamos um Conselho Municipal da Juventude. É um órgão que, neste momento, não sentimos que seja necessário, porque o Sr. Vereador Dermas do Polo tem feito um grande trabalho e as atividades que o município desenvolve são bem participadas por muitos jovens. Lamentavelmente, não tenho lá visto os jovens do Partido Socialista nessas atividades. Sobretudo os seus líderes. Depois... Tenho uma folha. São todos os partidos. Depois, a passagem de hoje até o telar, vamos melhorar. Não sei se está lá na passadeira, se ela está mal visível, vamos melhorá-la. Não sei em termos, eu tenho duas passadeiras muito próximas. Nós temos uns comados, temos uma passadeira logo no hotel lá e temos outra a seguir, na rua, nas imediações da Avenida Santo António. Talvez sejam passadeiras a mais, mas agora retirá-las é mais complicado. E é uma zona de entrada. Depois, relativamente às atividades em geral, tem sido feito um grande esforço de dinamização das atividades culturais, desportivas, que só têm tido sucesso bem graças à colaboração inestimável das coletividades e dos cidadãos. E aqui, já ouvi-se várias vezes, sem as coletividades, a Câmara não desenvolvia esta animação que tem feito e que hoje é referenciada em alguns órgãos de comunicação como um exemplo a seguir, nomeadamente da Associação Comercial do Baixo Minho, espanhol, ainda esta semana, fez um comunicado preocupada com a situação do comércio em Laguardia, em Minho e não só, e a dar o exemplo de Valença da dinamização corporal aqui na Fortaleza e zonas envolventes. É um bom sinal. Depois, quanto ao viaduto de café do Sr. Augusto Natal, realmente temos ali um problema com 25 anos, eu estou aqui à beira. Então, temos que ter dados ao objetivo. E temos feito, por a sua resolução, talvez mais que muito, portanto. Ainda na semana passada, já os nossos deputados do Partido Social Democrata, em sítio oficial, estiveram lá. Azar dos deputados a sair. O comboio Alba a atropelar um carro, ou Alba Roar, ou ao contrário. Porta ali. Eu não sei bem quem, se foi o comboio que atropelou o carro, se foi o carro que atropelou o comboio. E quem seria a culpa? Porque não quero explicar muito bem. Aquele comboio da piscina de mercadorias, se fosse o rápido. Agora o comboio de mercadorias, aquele maior dos todos, aquilo vem a 5 à hora. Ou 10 à hora, aquilo parece impossível ter sido ali aquele acidente. Mas aconteceu. E geralmente esses acidentes acontecem por distração. Por distração, as pessoas despitam-se, passa, não passa e depois temos tido esses problemas. A GFE, mediante uma carta que desenviei ainda há bem pouco tempo, informou o município que disponibilizou-se a Câmara para apresentar a construção do viaduto no âmbito do CREM, que estava disponível para como participar 50% dos custos, não, para financiar, o crédito, até um limite de 100 mil euros. Portanto, são os bons vagas. A obra é deles, a Câmara disponibiliza-se, diz, ok, a gente só paga 50% da parte não cofinanciada até 100 mil euros. Mas dizem, mas mesmo isso, só para 2013. Portanto, é a posição da GFE. Nós temos aqui, vamos continuar os trabalhos com eles, porque aquilo não é só fazer a obra. Aquela propriedade é a propriedade da GFE, é um viaduto que, a ser feito, eu não quero para a Câmara. Portanto, temos que fazer um protocolo com a GFE, em que faremos aquela obra de arte de uma propriedade que não é nossa, e nós a seguir queremos devolver, se assim podemos dizer, entregá-la à GFE. Agora, tem um valor, ela terá um valor de 800 mil euros.
da Câmara, apesar de ser financiada com crédito, é a Câmara, será a Câmara, se isso acontecer, esperemos que sim, que fará esse trabalho. Não podemos dá-la de mão beijada. Portanto, nós temos algumas contas partidas. Por exemplo, aquele edifício que está ao lado da estação, onde podemos albergar um museu, para o qual já temos o projeto, os apiadeiros todos da linha de Monção, e se calhar até a estação. Pronto, se calhar até a estação. Vamos ver se uma coisa bem feita. A Café Arante, que agora nunca está disponível a alienar, está disponível a concessionar, a fazer um comodato por largos anos, mas temos que ter aí alguns cuidados. Não é ficarmos com os custos todos de manutenção e preservação do equipamento, e daqui a 50 anos tu volta novamente num ótimo estado para a Café, porque é cá estiver. Portanto, temos que fazer aqui um negócio a ser feito, tem que ser um bom negócio para o município. Como também posso adiantar, graças a obra que está a ser feita na ponte internacional, também já nos quiseram dar a ponte. Ok, deu-nos a ponte, mas coloquem para aí 5 milhões no banco, uma conta a capitalizar um dia, quando a ponte precisar de obras, se lá agora não precisa, daqui a 10 anos ou daqui a 20 precisa. E não é 1 milhão ou 2 que faz qualquer intervenção na ponte internacional, na ponte antiga. Portanto, tem sido este o trabalho. Depois, em relação ao Sr. Pinto Neves, o horário do centro de saúde ao fim de semana, tem aqui, é. Até à meia-noite, às 24 horas, agora. É o que está protocolado. Creio que também o Centro de Saúde, neste momento, já tem também com algumas consultas de especialidade, não sei se já chegaram, de pediatria, não é? Ou de psiquiatria. Psiquiatria. Está previsto também ter de pediatria e de reumatologia e pneumologia. Portanto, em vez de irmos adiando às consultas, que elas possam passar a ser feitas aqui. É um esforço que temos feito para que isso aconteça, mas há muito para fazer ainda nessa matéria, porque nessa altura é muito dificuldade. E pronto, não sei se extingui o tempo, senão... Não tenho tempo para responder. Ah, doutor Álvaro, a pessoa Inês, peço desculpa também, falou da biblioteca, que tem sido feita na biblioteca o trabalho de notas técnicas, tem sido feito, sobretudo para os jovens, bem como a restante atividade, naquele espaço. Um custo muito reduzido, embora, como é que cada um que nos falou, um monitor deve ser contratado para fazer a sessão. Em relação à questão da sinalética e das entradas no infantário no Centro Escolar das Antas, Dr. Álvaro, temos um problema. Não é uma questão dos maiores poderem entrar livremente, é uma questão de nós controlarmos as entradas. Portanto, se nós abrimos as traseiras, não pode passar pela cabeça de ninguém que a entrada principal não esteja no porteiro. Felizmente, nós aqui não temos grandes problemas sociais, nem com comunidades, mas nada nos garante que um dia qualquer pessoa que possa vir desde às 9 da manhã, mais 10, e faça aquilo que nós não pensamos fazer. Portanto, ter a porta da rua da Avenida 25 de Abril aberta implica ter lá um porteiro. Porque o porteiro que está na frente não pode deixar essa porta fechada. Portanto, para já, vamos ter que manter a situação como está. Vamos estudar se será possível no futuro alterar aquele sistema de entrada. É o nosso presidente, sou o próprio candidato. Então, agora, no município, foi ali o anterior parecer, não foi sobre isto. E eu vou ler parte que diz em relação às competências da Assembleia Municipal. A Assembleia Municipal de Valença está delineada. Sob proposta da Câmara Municipal, eu vou ler só um sublinhado. Quando o município entenda que os estacionamentos em tais locais a concretizar e especificar em sede de regulamento, deva ser taxado. É exatamente o caso concreto do Parque da Coroada. Ou seja, o Parque da Coroada tem um regulamento próprio e está a ser taxado. E o que o parecer da Associação Nacional de Municípios diz é que esse regulamento tem que ser aprovado pela Assembleia Municipal. Por isso mesmo, eu dirijo ao Sr. Presidente, porque considero que é uma usurpação de poderes em relação à Assembleia. E por isso, volto a insistir, que devem ser tomadas todas as diligências pelo Sr. Presidente, pela Assembleia, no sentido de respeitar esta ordem. De qualquer maneira, Eu peço desculpa de o interpelar, não sei se vai ter oportunidade de falar isto. Eu vou-lhe parar o relógio enquanto falo eu, mas é o seguinte. Tem sido o hábito de utilizarmos os pedidos de palavra
para sejam antes mais fora, para falarmos mais ou menos daquilo que queremos. E, efetivamente, o que o senhor disse está gravado, e já está, mas o ponto da ordem do dia, o primeiro ponto, é a apreciação da informação escrita do senhor Presidente da Câmara. Sim, mas, portanto, eu acho que este é mais confortável. Sim, só podemos falar do que quiséssemos. Neste ponto, é a continuação. Sempre foi assim, é timbre também desta mesa, desta Assembleia. Deixar-nos falar sobre tudo que tenha a ver com o município. Mudou? Caralho. Sempre desculpa. Até agora tem sido sempre assim. Sempre foi assim. Nas anteriores, e todas as anteriores. Efetivamente. De qualquer forma, a mesa forma o sinal. Chama-me a atenção que, efetivamente, estamos a sair do ponto de discussão. Eu pergunto à Assembleia se podemos continuar como até agora, ou se, efetivamente, passarmos a obrigar os intervenientes a cumprir rigorosamente, neste ponto da apreciação da informação escrita do Presidente da Câmara, falarem um pouco sobre todos os assuntos. Que a Assembleia Nacional se pronunciar sobre isso. A mesa é que tem que tomar essa atitude. A mesa é que tem que dizer se continua a ser assim ou continua a ser assim. O que o senhor Natal está a falar até tem enquadramento neste ponto. E, aliás, é que se a Câmara está a cobrar taxas ilegais, ele está a falar sobre a atividade municipal. Qual é? Ainda por cima, depois é preciso inventar um enquadrómetro para saber se está enquadrado ou se não está enquadrado. Lá, Senhor Carlos Natal, vou reiniciar a sessão da tradição da mesa e, conforme dizem alguns intervenientes, tem sido essa que o senhor está a usar. O senhor tem a palavra e pode continuar. Queria-lhe muito que não se desviasse efetivamente do assunto que estivesse dentro do primeiro bloco. Um assunto importante do Conselho, que realmente, na minha opinião, o Conselho cobrado está a ser de uma forma ilegal. E a Assembleia Municipal não está a ser respeitada. Por isso mesmo, vou continuar com a minha intervenção a dizer o seguinte. A situação afigura-se um desrespeito pelo órgão Assembleia Municipal. Parece-me que está alguém a ocupar poderes. Neste seguimento, peço ao Sr. Presidente da Assembleia Municipal e à Assembleia que utilize todos os meios a seu dispor para repor a legalidade e o respeito pela Assembleia Municipal de Valença. Eu, enquanto deputado, de forma individual, também tomarei as diligências que considero necessárias para a posição da legalidade também. Relativamente a esta questão, e que o Sr. Presidente ainda agora referiu, sobre uma solicitação que eu fiz ao IGAL, eu não fiz queixa ao IGAL, perguntei ao IGAL se o banco estava a funcionar de forma legal ou ilegal. Essa foi a pergunta que eu fiz. Efetivamente, à minha pergunta ainda não chegou de resposta nenhuma. Portanto, presumo que a situação ainda não esteja arquivada. Aguardo a resposta do IGAL. Portanto, considero que a Assembleia, a mesa, deve tomar uma posição em relação a esta questão. Obrigado, Sr. Deputado. Tem a palavra o Sr. Deputado, Dona Carvalho. Deputado de Reino, 4 minutos. Bom, então eu vou voltar ao tema que iniciei com o presidente da ordem do dia, que é precisamente o facto desta Assembleia ter aprovado o parecer do CETAL quanto à reorganização das autarquias. Eu acho que foi uma atitude muito incoerente e muito precipitada, no sentido de que havia alguém lá, quando li a ata, havia alguém lá que dizia: não, mas não se trata de dissolver, trata-se de fundir. Disseram a mesma coisa com as águas, disseram a mesma coisa com os centros de saúde. Esta história, toda a gente já conhece da própria, é dissolver simples. É dissolver a própria autarquia de Valença como Conselho. Está hipoteticamente em risco. Porquê? Se a reorganização territorial ao nível administrativo, ou seja, as autarquias, a começar pelas juntas de freguesia, se cresce por aí acima, a seguir começam a reorganizar conselhos. Começam a fazer verdadeiras contadas e nós podemos, um dia destes,
depois de ficar sem comboios, provavelmente, sem correios, nem Câmara vamos ter. E vocês estão a apoiar ao chumbar a proposta, o parecer, o alerta dos trabalhadores, estão a apoiar precisamente os interesses de quem nos quer ver divididos e quem nos quer ver sem representação local. Eu há um bocado para me colocar uma palavra e a dizer que isto foi um ataque do mais violento que houve desde 25 de Abril ao poder local, que é, efetivamente, a constituição das eleições livres nas freguesias e nas câmaras. Foi uma das grandes conquistas da Abril. E eu vejo esta Assembleia Municipal a dar-lhe mais uma machadada. A minha camarada Silvia Nascimento, pelo que vi também, colocou ao Sr. Presidente da Câmara uma questão muito pertinente relativamente à empresa intermunicipal que os 10 municípios da Cimca pretendiam, formar para a distribuição de águas como uma tentativa de não deixar cair a distribuição das águas na esfera dos privados. O Sr. Presidente disse que sim. O Sr. Presidente disse que depois da reunião de Paredes de Cora, onde o Sr. Esteve, também estive, mais nada tinha sido dito, portanto, para já temos águas. Em águas já chega. O que eu lhe pergunto é se, apesar de não haver nenhum envolvimento sobre o aspecto formal da Constituição da CIM, se há algum desenvolvimento naquela ideia peregrina que eles tiveram, e não é assim tão pouco peregrina como isso, porque em parte e reparte não fica com a melhor parte do Etola não tem arte, que era de fazer convergir os preços de referência para os preços praticados em Viana do Castelo. Porque isso pode acontecer, pode assim não avançar por força dos imperativos da Troika com a formação da tal empresa intermunicipal, mas a ideia principal mais forte ficar, continuar por fora do aspecto formal. Ou seja, num prazo de, creio eu, 20 meses, todas as tarifas de preço das águas dos 10 concelhos aproximarem-se gradualmente do preço das águas, o preço que é praticado no Conselho de Viana do Castelo, de maneira a formar um bolo financeiro que permitisse o funcionamento da empresa. É mais ou menos o tipo de tudo que se leio das empresas público-privadas, em que, como se sabe, o Estado entra com o dinheiro, os privados ficam com os lucros e depois os mesmos que promovem este tipo de atividades, passado 10 anos, quando vêm que inevitavelmente tinha que dar prejuízo e levar as pessoas à ruína, bem dizer, temos que repensar o assunto, porque as iniciativas público-privadas, afinal, dão prejuízo, apesar de já terem sido alertadas durante todo esse tempo. Ou seja, precisamos de estar muito atentos, quer quanto à reorganização administrativa do território, e também precisamos estar muito atentos quanto a esta tentativa de acumulação e de centralização do negócio da área. Muito obrigado. Tem a palavra o deputado Pinto Neves. Sr. Presidente, eu tomava um pouco atrás de uma intervenção relativamente ao assunto do Centro de Saúde e do horário, não é suficiente ter levantado essa situação, porque o que o senhor disse eu já sabia, só que poderia haver, entretanto, algum protocolo, alguma alteração ao que estava escrito na parede, ou na prova. É que no dia 24, às 10h30 da noite, alguém lá foi e não foi atendido. Não sei se havia médicos, não havia, só estou por uma questão. Às 10h30 da noite, se tem até às 24, está a dar resposta. Não estava lá ninguém. Alguém me comunicou que às 10h30 da noite, tocou a campainha várias vezes e com uma grande assistência e ninguém abriu a porta. Ninguém veio dizer se havia médico, se havia médico, e simplesmente ninguém falou do assunto. Portanto, era só por isso que eu procuraria eventualmente haver algum protocolo, alguma coisa que tivesse a ver com a véspera de Natal, não sei, porque também é um sábado, é um fim de semana, é só por isso que eu escrevi esta situação, não é só isso.
Obrigado, Sr. Deputado. Tenho a palavra ao Sr. Deputado Roberto Vilas. Sr. Presidente da Mesa, caro Vários Secretários, Sr. Presidente da Câmara, colegas membros da Assembleia, Público, Comunicação Social. Sr. Presidente, para colocar três ou quatro questões que têm a ver com as notícias que colhi junto da Comunicação Social. Uma delas diz que foi entregue a uma empresa de construção civil do país, uma das grandes empresas do nosso país, a obra de requalificação da antiga ponte, no valor de 3.540.000 euros, e com a perspectiva da obra durar um ano. Gostaria de saber que tipo de intervenção é que vai ser feita na ponte internacional. Depois diz também que a Câmara estaria interessada em recuperar o antigo teatro, Cine Teatro de Valença, julgo com 135 anos de existência, inicialmente pertenceria à Sociedade Artística de Valença, mas que hoje será proprietária da Associação de Socorros Mútuos, mas o que é facto é que parece que há alguma desinteligência, digamos assim, em termos de propriedade do terreno ou do edifício. Portanto, não sei se há projetos, se não há, como é que as coisas estão programadas. Entretanto, também chegou algum conhecimento que os correios de Friestas estavam fechados ou iam ser encerrados. E eu pergunto se está previsto uma abertura de algum outro espaço, ou se as pessoas de Friestas vão ter que se voltar à sede do Conselho para saber melhor como é que está. Obrigado, Sr. Deputado. Tem a palavra o Sr. Deputado Inês. Sr. Presidente da Câmara, li com muito cuidado uma documentação enviada pela Assembleia Municipal aos líderes, que eu reencaminhei para os meus colegas, relativo a uma troca de correspondência entre a Câmara e a Cruz Vermelha. Há um primeiro ofício da Câmara a solicitar a saída da Cruz Vermelha por razões de obras do pavilhão municipal, a saída de lá num prazo que me pareceu correto, mais ou menos um mês. Depois, há um ofício da Cruz Vermelha para o Sr. Presidente da Câmara em que o assunto já não é a necessidade de sair de lá por obras de qualificação de pavilhão, mas sim, ordem de despejo. Informando-nos que já tinha tirado lá um conjunto de roupas que, entretanto, doou à loja social. E, entretanto, a Cruz Vermelha da Educação de Valença escreve ao Presidente da Assembleia Municipal pedindo que nos divulgue essa ordem de despejo. E eu, sinceramente, não percebo. Não consigo ler aí essa ordem de despejo. Portanto, se não se importam, podíamos esclarecer em que pé que se encontram as relações entre a Cruz Vermelha da Educação de Valença e a Câmara Municipal. Muito obrigada. Obrigado, Sr. Deputado. É a palavra, Sr. Deputado. Eu tive os cumprimentos, já os fez, e como o tempo é pouco, eu queria falar mais uma vez, o senhor Presidente da Câmara Alcântara respondeu-me sobre a obra que está lá feita, portanto, que devia ter apresentado por escrito. Sim, é verdade. Mas ainda tenho tempo de fazer isso. Quando se fazem obras aos sábados e domingos, alguma coisa há que cuidar. A primeira coisa é que não há licenças. A segunda é que não está em zona de construção. Porque aí tenho eu a consciência, porque a zona de construção para aquele local foi eu que o propus. E portanto sei até onde é que vai para. A construção está feita 10 metros para lá da zona de construção. Sou eu. E, portanto, eu vou querer documentação e resposta sobre essa construção. Porque já falam até que vai ser coberta com plástico. Acho
uma construção que remete à estrada. Então, turisticamente, é uma freguesia das mais turísticas que nós temos. Por isso, eu irei dirigir-me à Câmara Municipal e, se possivelmente, na próxima Assembleia Municipal, pedindo todos os dados do PDM lá desse local. É isso. Em relação à questão que levantei sobre o campo da feira, se por favor, talvez por favor. Já sei o que é, assim, não me respondeu. Não sabia o local. Não sabia o local, estava assim na lei. Em relação à questão que levantei sobre o campo da feira, sempre pouco da passagem de nível, em que se quer uma agenda de forma, mas tive prazer com o deputado do PSD. Não sei se os deputados do Partido Socialista e outras forças políticas foram convidados ou não, se não foram espera de presente, se quer alimentar. Ou se estes aproveitaram para ter mais um tempo de fogo. Eu sei dele convicto, a minha convicção dessa reunião é que realmente a freguesia de Cristeiro Povo vai esperar muito tempo, mas é muito tempo, se está a esperar algum dia. Provavelmente vai ter de haver muitas mais mortes das que eu até aqui para que realmente aquele problema seja resolvido. Não me querendo interromper na área de ser presidente da Junta de Cristeiro Povo, nem de ser presidente da Câmara, mas como membro desta Assembleia, como não tenho direito de falar, eu pergunto. Por enquanto, dado que eu não sei de lá, convencido que seja uma empresa que está lá, que o senhor acaba agora de falar de 2013, há tantas peças de alterações. E era para 2020, ou já eu mostrar em cargas comum, para ver se não será possível colocar, a exemplo como tem a freguesia de São Pedro da Torre, passagens a níveis sonoras, e há um espaço, eu presumo, está aqui o pessoal da comunicação de Pedro, que me corrija se colocou na vida. Não deve haver menos de um quilómetro para o outro. Não é por aí. Em que é o próprio comboio que aciona a passagem de mais ou menos 4 a 2 quilómetros dela. Se não seria para já um caminho que a Câmara mesmo refere e tentasse. Porque eu vou-vos falar com toda a sinceridade. É daí que eu sei de ali, é que as pessoas vieram para Valença em visita oficial, não deram bom tempo porque aquilo também não está nas mãos deles, são deputados, não depende deles, depende inclusive muito mais até da própria RFR do que até do próprio governo. Se não seria viável, por enquanto, e acham que enquanto será até assim, vai acontecer. Agora, a organização de candidatura, colocar esse tipo de passagem. Muito obrigado, Sr. Deputado. Agora, os senhores apresentados do Boa tarde, novamente. Dando uma resposta que o Sr. Presidente da Câmara há um bocado deu relativamente ao Conselho Municipal da Juventude, fiquei preocupado com a resposta que lhe deu. Dá-me a entender que manda efetivamente fazer uma folha de registro das presenças, ou então coloca nos espaços de videovigilância para ver quem são as pessoas que participam. E também não me respondeu à questão do protocolo que foi celebrado entre a Câmara Municipal e a Câmara Vermelha para, na ajuda da construção da obra que está a ser realizada na Senhora da Cabeça. Obrigado, deputado. É claro que está. 6 minutos e meio. Estamos a resolver rapidamente a história do funcionamento da mesa da Assembleia Municipal. O parecer fala em excepcional. Se tiverem o cuidado de ler o artigo 18º, compete à mesa da Assembleia Municipal. Elaborar o projeto de regimento da Assembleia Municipal propor a construção do grupo de trabalho que foi feito. Deliberar sobre as questões de interpretação das lacunas do regimento. Elaborar a ordem do dia. É evidente que quase tudo o que está no artigo 18º pode ser feito por 2 pessoas e não precisa de ser 3. Também não estou a ver que a mesa da Comissão da Assembleia, na Comissão Permanente, tenha postado os 3 membros. E também não estou a ver ninguém ser postado para completar a mesa. Portanto, excepcionalmente, Sr. Presidente, é isto. Excepcionalmente, é isto. É a própria lei, o nosso regimento, que diz que a Assembleia funciona com 3 elementos. Taxativo! Em direito é taxativo! Nem mais, nem menos.
Excepcionalmente é uma coisa excepcional. E as exceções estão na lei, estão no nosso regimento. Não passam disso. Querer dar outras atribuições ou querer dar outras leituras, para mim, não se justificam. Enfim, e depois tem outra coisa, é que também o Código de Procedimento Administrativo, diz claramente que ninguém pode ser juiz em causa própria. E quem vem aqui intervir na mesa, se houver uma reclamação da lei ou um pedido de esclarecimento, não pode decidir se esse esclarecimento é ou não devido. Não sei se me estão a perceber, a mesa não pode funcionar com duas pessoas, tem que funcionar com um brindar. É a própria lei que diz isto. Se quiserem seguir o parecer, que se comprometeram a seguir, seguem. Se não quiserem seguir, agirei de outra maneira. Quanto a isto, estamos esclarecidos. Agora peço desculpa, mas vou esperar para o Sr. Presidente e quero que me passem a perguntar a mim. Ah, não, posso utilizar outro tempo. Relativamente a uma ata passada à frente e depois volto atrás. Bom, quero ir para a mesa já agora, se não quiser, Presidente, só se estão. E se o senhor. Quanto tempo ao senhor, a intervenção do senhor? Não, eu parei. Tenho a palavra, então, senhor. Okay. Quanto ao pedido de parecer efetuado à Associação Nacional de Municípios relativo ao Parque de Estacionamento, é claríssimo que uma água que os locais sujeitos à taxação tarifária para alguns têm que ser individualizados e nominalmente aprovados em regulamento desta Assembleia, como já o era no domínio da legislação anterior. Vida é o parecer da Procuradoria-Geral da República a incitar-me e em resposta a esclarecimento que me suscitaram. Como aqui também foi dito pelo Sr. Augusto Comentão, antecipando-se-me, compete à Assembleia Municipal, portanto, à Assembleia Municipal de Valença, sob proposta da Câmara Municipal, proceder à aprovação das taxas municipais devidas para o estacionamento nas áreas afetadas a tal efeito, quando o município entenda que o estacionamento em tais locais, claríssimo como a área, a concretizar e especificar em certo regulamento, deva ser taxado. Claríssimo como a área. Aliás, a sinalética das escolas, as placas nas portas de saída da Croada, as paragens de táxi na cidade de Nova, o estacionamento criado na entrada do jardim à rotunda da Trapicheira. Enfim, tudo o que tem a ver com a eficácia externa das posturas e regulamentos tem de passar, ser aprovado por esta Assembleia. E não passou. Na página 14 da ata que há de ser, o Sr. Presidente da Câmara Municipal, em tom confortado pelo teor genérico do parecer da Associação Nacional de Municípios, dizia que se tiver de ser, adotará medidas. Não as tomou. Pelo menos nada fez presente a esta reunião. Aqui, para além da política, afiguram-se concorrer três outros tipos de responsabilidade: civil, administrativa e penal. Pergunto: o que vai fazer ou não fazer a propósito o Sr. Presidente da Câmara Municipal? Pergunto: o que vai fazer ou não fazer o Sr. Presidente da Mesa da Assembleia Municipal? Vai dar conhecimento para os fins que se tiverem por convenientes ao IGAL e ao Ministério Público da factualidade na base do pedido de parecer que aquela mesa suscitou, e bem, com vista ao exercício das competências legais e regimentais que cabem a esta Assembleia, e a nível da própria instituição? É uma pergunta que eu queria ver respondida, porque as implicações são gravíssimas, gravíssimas. E mais não vou dizer, porque acho que esta não é sede própria. Se quiserem a conversa particular, eu aprofundarei este tema. Só que acho que para já vamos ficar por aqui. Quanto à ata da CMMI, Sr. Presidente, esta ata, aqui está. Eu peço desculpa, mas a CMMI é uma comissão em que o Sr. Presidente da Assembleia Municipal tem lugar, nós temos lugar, e eu faltei à última. Fez o favor de nos justificar, inclusive, a minha ausência, que depois, conforme o Sr. Dias leu, justifiquei por escrito. Sinceramente, tentei ver o que se passava dentro da medida do possível. E deparei-me com esta área. De cópia. Uma venda. Um netinho daquela assembleia. Sr. Presidente, as atas de uma qualquer comissão têm que ter o mínimo de dignidade e estar em conformidade com a lei. Corretor por cima de uma qualquer coisa manuscrita, na primeira folha,
acrescentos manuscritos, sem ressalvas, enfim. Isto de certeza que não é uma ata da CNMV. É um simulacro, é um atentado ao Estado de Direito. Espero ver reposta a legalidade em lugar próprio e tempo oportuno. Pessoalmente, não duvido da seriedade dos intervenientes, nem do próprio texto. Só que as implicações podem, inclusive, adquirir relevo penal. E se quiserem perguntar porquê, eu digo muito sinceramente, pode ser tido como falsificação de documento. Eu sei que não é isso, mas aquilo não pode ser assim. Não pode continuar a ser assim. Não é digno da nossa Assembleia, não é digno de uma ata de ordem da nossa Assembleia. Fico para já o alerta, em vista do princípio da colaboração que se tem por entender, e estou certo que isto será suficiente e bastante para que aquela ata, seja retirada, digamos, os borrões da branca lá estão, e que o que foi acrescentado, provavelmente, ou quase com certeza que o que foi acrescentado, consta e diz respeito à realidade, mas que aquela ata seja substituída. Porque já lá veio o tempo em que na Assembleia Municipal, uma vez, o município pediu para consultar. E até foi encontrada uma ata, ou uma pseudo-ata, ou algo que é que seja, que nem sequer estava assinada. Isto chega, não é do nosso tempo. Era um tempo muito anterior. Mas está lá, com coisas destas. Eu acho que a dignidade do órgão não é dessas. Quanto, eu peço desculpa, acho que tenho mais só 2 minutos. O Sr. Presidente da Câmara Municipal perguntou-me na última reunião se queria que divulgasse aos senhores deputados municipais os resultados da inspeção relativas aos mandatos liderados pelo PS. Em resposta a uma minha intervenção, em que, mais uma vez, lhe havia dito que, imerecidamente, já bastava de atribuir culpas ao anterior executivo pela gestão que efetuou. Não veio na ata, mas questionou. Como então já tinha esgotado os períodos para a intervenção e nada pude responder, quero-lhe agora salientar, como Presidente da Assembleia Municipal, atento ao seu relevo, fiz cumprir o seguinte despacho. Sr. Deputado, eu peço-lhe desculpa, o seu tempo já acabou. Consegue deixar isso para uma seleção? Sr. Presidente, tenho mais direito a 3 linhas? Esse despacho tem a ver com a inspeção do legal. O despacho, tenho aqui as folhas, se quiser, posso-lhe fazer presentes, em que foi dado conhecimento a todos os deputados com assento na Comissão Permanente, ao representante presidente da Junta, aos senhores deputados eleitos na lista da CDU e também aos membros eleitos nas listas do CDS-PP e em vista das eleições que ainda sabe que tinham sido. Como vê, não temos medo, não temos quaisquer medo de exibir documentos. Se o Sr. Presidente quiser exibir agora com a inspeção do legal, digo a estas 5 ou 6 pessoas que representam os seus grupos municipais, escusa de fazer o que já tem. Bom, o Sr. Nogueira tem-nos habituado a este tom mais enérgico, um bocado incoérico, mas coisa que nos assusta. Com a lei, a ordem, inspeções. Nossa, eu estou aqui há 2 anos. Já vi cá a inspeção. Eu pedi um relatório da inspeção, para o qual os inspectores logo a seguir fomos aconselhar algumas recomendações no âmbito exatamente da transparência e da salvaguarda dos interesses públicos, sobretudo. Eu não queria entrar muito nesta matéria sobre procedimentos administrativos, relativamente às contratualizações. Já tive cá a PJ 3 vezes e não foi nada do meu mandato, nada. Foi um caso semana passada. Por outro motivo, portanto, eu estou à vontade com todas essas entidades. Como estou à vontade perante a lei. A lei não come ninguém. Se o pacto da Croada tiver ferida de qualquer ilegalidade, o IGAL, em seu devido tempo, já lá vão para 2 anos, pronunciar-se-á. Mas eu acho que o Sr. e quem o apoia nesta matéria foram derrotados por QO ao primeiro assalto. Não há dúvidas. Vocês têm 2 parceiros da Associação do Município e o Sr. acha que é extraordinário. Estão aqui 35 cabeças pensantes, mais eu, são 36. E o senhor acha que só o senhor tem razão. E mais o deputado Carlos Natal. Os outros, não sei se algum está a razão. Você acha que venceu? Os 2 parceiros são favoráveis. Porque o senhor andou aqui a batalhar, que é que tinha razão. Também ameaçou com a lei e com os regulamentos, e afinal, quer para a mesa, quer para o taxa, se não me acordo, parece que é claro. À Câmara,
cabe definir os locais de estacionamento nas ruas e demais locais públicos. Depois o senhor achava que era só a Assembleia, afinal. E relativamente às taxas, cabe à Câmara, cabe à Assembleia definir, aprovar as taxas, os regulamentos das respectivas taxas. Porque também diz aqui que as condições de utilização dos parques é a Câmara que os define. Mas eu aconselhava ao senhor a ler bem o regulamento de trânsito e estacionamento aos termos de vigor. Está lá claro. Claro. Acho que houve alguém que se esqueceu de fazer essas pontas todas. Pegaram o regulamento geral e viram os não são regulamentos. Os chaveiros eram as condições de funcionamento de cada um dos parques. Está previsto o regulamento que está em vigor. Mas se tiver algum problema, quero eu, quero os seus deputados, quero os seus vereadores, a gente corrige. Não tem problema nenhum. Agora, não venha dizer é que isto dá todo o direito de obrigar a gente a reveja o que é que seja, não. Basta. Portanto, por aí estamos perfeitamente à vontade relativamente a esta matéria. Um preto, em relação ao relatório legal, eu aqui para digo o que tenho aqui, mas trago para ler umas páginas que está estão relativamente à situação financeira da Câmara. Eu não o ia fazer aqui, mas posso trazê-lo aqui um bocadinho para ler as recomendações do IGAL nessa matéria. Já foram deputadas públicas, por mim, inclusive aí neste Câmara, até pelo Sr. José Luís Serra, e que se considerou que a Câmara, do ponto de vista do equilíbrio de curto prazo, apresentava grandes dificuldades quando ele saiu daqui. Em questão, claras, nas contas, na informação financeira de dezembro de 2009. Nós, em dezembro de 2009, tínhamos uma dívida de curto prazo a fornecedores de 5 milhões e 700 mil euros. Não eram 2 milhões de euros, eram 5 milhões e 700 mil euros a fornecedores de curto prazo. Fora o resto, o médio prazo, que eram 6 milhões e qualquer. Nós, neste momento, já tenho uma informação, pela clínica colega dela, é que nós fizemos uma trajetória importante. É, neste momento, aquela que me satisfaz? Não me satisfaz. Eu gostaria de acabar o mandato nas dívidas por prazo, que passasse 1,5 milhão, 2 milhões. Nós estamos a 1 milhão e qualquer coisa assim. Eu, os seus deputados, os seus vereadores, acho que é óbvio. Agora, não é fácil, nós estamos em tempo de falar com os outros. Como, além disso, devemos gastar mais de 500 mil euros em terrenos que não estávamos à espera. Somarmos isso curto, está quase 13 milhões de euros que nós, durante 2 anos, conseguimos reduzir aqui ao município. Portanto, em relação a este assunto, eu penso eu que, da minha parte, qualquer dúvida, eu esclareço. Como também o sumário não precisa de entregar mais nada, o senhor já falou publicamente, está gravado. Eu já dei instruções aos serviços para se apurar a situação de ao fiscal, fazer um levantamento, para seguir claramente ao processo, já não precisa, agora já está público. Mas quando o senhor vem particularmente falar comigo, eu acho que essas coisas devem ser descritas. Até aqui, pum. Para não ficar, o senhor disse-me, eu não fiz nada, ou demorei não sei quantos meses a fazer alguma coisa, porque às vezes, isso também tem que ser dito, estas questões particulares transformam-se nos pequenos dramas. Porque aquele barracão que está ilegal, se calhar o do lado a 10 metros está ilegal, está lá há 10 anos, lá há 20, depois um mais acima e um mais abaixo, e depois damos aqui um 31 por causa dos barracões, de 50 metros e 10 metros e 20 metros. Portanto, já tivemos o caso ali no hotel Lara, e aquilo ainda não está acabado. E vai chamar para todos. Vai chamar para todos. Para o Queixoto e para os outros todos. Como para o prédio da José Maria, só lá para todos. Aí toda a gente vai ter que arranjar as marquises. Porquê? Com as guerrinhas que queixam uns contra os outros. Sabe? Cada um vai ter que gastar em cada marquise daquele prédio de investimentos piores, vai ter para o máximo. Está lá um que está pedindo. Tem lá os outros projetos, a ciência de obras, o livro de obras, tudo, uma fortuna, cada essas guerrinhas. Portanto, nós aqui não incluímos ninguém. Isso há um problema que tem que ser corrigido. Realmente, em relação à passagem de nível, uma das soluções são as barreiras. Só que há um problema técnico num dos sentidos, que é o sentido da estação para trás. Porque o comboio, as barreiras têm que estar, o sinal da ativação tem que estar, como os comboios são muito grandes, tem que estar logo praticamente dentro da estação. Isso implica qualquer manobra de veículos, de automotoras, naquele espaço, tem sempre para ativar a canção. Porque o comboio não para logo, tem que ter dentro da ativação, para baixo da cancela e paragem, por qualquer motivo, não para. E a distância é curta, portanto, eles se fosse por aí já o teriam feito há muitos anos, nunca fizeram. Se calhar agora, com as novas tecnologias, poderá ser mais fácil ter um sistema de ativação das cancelas, sobretudo quando se vem da estação. Mas pronto, mas também fechou o freio. No dia em que nós aceitarmos essa solução, nunca mais há vida. Eu também tenho consciência disso. Depois funcionará a partir daí, ou se estará a vidas quem por incura ou incumprimento passar a passagem de nível.
mas para a freguesia não sei se ficará a melhor solução, porque fica sempre a freguesia dividida, há ali uma passagem que era difícil, porque é em subida. Embora alguns dos acidentes tenham dado por quase negligência de alguns, aquele que tivemos trágico daqueles distribuidores, foi por negligência clara, naquela hora não ficava. Até que neste momento há mais transporte de mercadorias. Neste momento, além dos comboios normais, há muito mais transporte de mercadorias e não tem hora, porque são empresas privadas que alugam o tempo de linha e passam comboios quando acontece. A qualquer menor, se é uma empresa de transporte, pode alongar o tempo de linha e passar o comboio de mercadorias. Relativamente à questão que o Sr. Marco Carvalho referiu aqui, do Cetal e da reorganização administrativa. Nós, até agora, a única coisa que temos é um livro verde. Não é nada. Não. Há alguns dos seus presentes que vão fazer alguma coisa? A Câmara Municipal faz alguma coisa? Nada. Nunca faz? Nada. Quer começar agora? O Sr. Fernando Carvalho, ainda só há a questão da reforma. Algum de nós está preocupado em definir que se a freguesia se junta ou não junta? Então, o SAF foi a mesma coisa. Não, não está a freguesia, mas em lugar. Agora, acho estranho é que o Cetal, que é um sindicato de defesa dos trabalhadores, que esteja preocupado com os postos de trabalho, com os horários de trabalho, esteja a querer interromper-se numa matéria que é exclusiva e, em primeiro lugar, da política. Isso é o que acho que é esta coisa. Porque nós temos partidos, depois temos base de dados dos partidos, nomeadamente dos sindicatos, eu acho que é inaceitável nesta matéria como relativamente a outra. Mas posso também dizer que ainda não se usa um livro branco. Portanto, os seus presentes usam, acho que a última reunião da ADAP foi clara, mas estarem quietinhos à espera que saia um livro branco. A partir daí é que as freguesias podem movimentar. Há um conjunto de critérios que são indicativos, falam muito mal, mas não impõem nada a ninguém. Mas agora também estou consciente que alguma proposta terá que ser feita. Nós não gostamos daquilo que está a ver no livro branco, acho que temos a obrigação de fazer alguma proposta. Não é dizer que não aceitamos ou não gostamos. Depois é um de Lisboa que decidem sempre. Porque nós não quisemos tomar também algumas decisões. Relativamente à questão das águas e da empresa de águas, também é claro que não avançou. Não houve nenhum avanço perfeito. Agora, inclusive, o senhor fala, mas por falar. Agradecia de estou completo. Relativamente à empresa de águas, não houve nenhum progresso por uma razão muito simples. Houve o orçamento do Estado é claro, para 2012. Não há mais empresas municipais e intermunicipais.